Você tava falando, você tem filhos? Sim, tenho dois. Dois. Os amores da minha vida. Tem um casal. Ah, de quantos anos? Então, a menina Giovana tem 7 anos e o menino tem 3 anos, o Miguel. Tá. Como que é, você que sabe, tipo assim, o biscoito com recheio é uma bomba. É uma bomba. É uma bomba, né? Aqueles bonitinhos que aí eles botam bonequinhos e botam não sei o quê pra tudo seduzir pra as crianças. Você lida que a gente com isso, compre, que lá é, você já estudou. Como que você olha pra isso e ao mesmo tempo as crianças vão pra escola. Chega na escola, todos os outros levam aquelas baixarias. Mas você escolhe as escolas assim, tentando manter um padrão de uma coisa que... uma alimentação saudável. Então, o grande problema, né, hoje em dia é a gordura saturada, a gordura trans, tá? É, existem, assim, alimentos ricos em colesterol, como ovo, como camarão, tá? Como abacate. É, como abacate, que não vão ser... Camarão, eu sei. Maravilhoso, eu sei. Que não vão ser alimentos ruins, tá? É, na verdade, o colesterol que a gente come, tá? Ele interfere no colesterol sérico do sangue em 20 a 30%, tá? A maioria do nosso colesterol é produzido no fígado. Uhum. Só que, obviamente, se você comer, né, uma gordura saturada, gordura trans, que é, né? São os biscoitinhos... É o sorvete, a batata palha, a fritura, o pastel, tudo que é maravilhoso, né? Tudo que a gente gosta, tudo que a criança gosta. E que a gente tem que falar, não é pra comer. Exatamente. Uhum. É, isso aí acaba aumentando o colesterol LDL, que é o colesterol ruim, que é propriamente aquele que vai depositar gordura ali nos vasos e que vai formar a placa de ateroma, né? E, então, assim, o grande vilão são esses, né? Uhum. Essa gordura saturada, gordura trans. Lá em casa, eu tento manter em casa uma alimentação mais controlada, né? Obviamente, assim, a Giovana, ela já leva lanche, né? Eu tento botar uma fruta, tento botar coisas mais saudáveis, porque eu sei que eu não vou conseguir controlar se ela quiser comer o lanche da amiguinha. Não vai ter muito o que fazer. Até na casa da avó a gente não consegue controlar. Uhum. Porque a avó, quando é mãe, é totalmente diferente de quando é avó, né? Jura? Juro. Dá tudo. Dá tudo. Tudo, olha, tudo que a criança pede, a avó dá. Entendeu? E aí a gente, né? Não tem finge como que controlar. Não tá vendo. Tem que trabalhar. Tem que trabalhar, a gente finge que não tá vendo. E a escola, né, do Miguel, eu escolhi pensando também na alimentação no cardápio, né? Uma alimentação muito saudável. Então, assim, ele não leva lanche, mas a gente sempre recebe, tem tudo muito bem controlado o que come. E é isso, a gente tenta, né? E eu acho que a criança também segue muito o que a gente faz, tá? Mas eu em casa tem de, isso, tipo, de né? Exemplo, por de exemplo. Eu tenho o hábito de sempre comer salada antes de comer, né, a comida arroz, quente. Feijão. Isso. A Giovana já me imita, ela já quer comer a salada. Então, assim, a criança imita muito o que a gente faz. Isso a é gente verdade. Come a fruta, a criança vai querer comer a mesma fruta. Isso a minha é verdade. Filha já fala, mamãe, depois da janta, vamos comer aquela maçã juntas? Ai, que bonitinho. É. E a gente, é o nosso momento de comer a maçã pra ler a historinha e dormir. Então, assim, eu Quer acho dizer, que... você faz várias conexões num único momento que, de repente, do seu dia, você tem ali com ela. Você faz uma alimentação saudável, você já criou esse hábito de vínculo com ela... Que a hora da maçã é a Exatamente. Hora que vai estar vocês duas, você vai contar a historinha, Exatamente. Vai escovar os dentes e vamos dormir. Exatamente. E até atividade física também. Eu falo para os meus pacientes fazerem, mas eu também pratico, né? E os meus filhos já falam, mamãe, você hoje vai para academia? E eu acho que é engraçado que tava rolando um negócio na internet, né? De como é que você vê sua mãe, né? E aí uma das perguntas era justamente essa. Qual roupa que sua mãe veste? Aí os dois responderam, roupa de academia. Não é, nem já sabe. Não é nem jaleco. Roupa de academia. Roupa de academia. E qual a comida que a mamãe mais gosta? Salada. Então, assim, eu acho que mostrar isso pra criança, né? Que a gente segue o que a gente fala que eles têm que fazer é muito importante. Eles vão muito mais pelo exemplo que eles estão vendo do que a gente fala, né? Propriamente dito. Interessante você tá falando, né? Porque o exemplo arrasta, né? O exemplo arrasta. Mesmo. Sim. A gente teve aqui com o Daniel Cade, né? O nutricionista. Cade, Cade, o certo é Cade. Ótimo, e ele faz isso com as crianças, com né? Com os filhos todos, as pequenininhas. E é interessantíssimo, porque elas só comem antes de começar a comer a salada. É impressionante, gente. E na mão, assim, e rúcula, e alface. Como se estivesse comendo a bala, Exatamente. Pipoca. Exatamente. Com o mesmo gosto, o né? Com o mesmo gosto. E teve... Nós estávamos num desses almoços, e aí eu demorei a pegar, porque eu estava achando tão maravilhoso ver aquelas crianças comendo rúcula, agrião, como se fosse, assim, chocolate, que eu fiquei olhando. Aí ela chegou pra
mim, ô tia, não vai comer não? Aí eu falei, não vou. Ela falou, é uma delícia. Só tô admirando antes. Não, é uma delícia. Eu falei, mas é delícia por quê? Ela falou, é delícia porque é saudável. Ah, lindo. É saudável. Lindo de ver, e né? Não foi mandado. Orgulho de papai e mamãe. Não foi mandado, ninguém mandou comer. Uhum. A coisa do exemplo. É. Né? Tá ali. E tem hortinha, sabe? Tem aquela dinâmica ali do Daniel com ela, de ensinar a plantar, de ir lá buscar, vamos lavar, vamos, sabe? Então cria uma rotina com a criança, é maravilhoso. Maravilhoso. Isso, né? Não, e elas passam, porque se ficar, tem que comer isso, hein? Não rola. Não rola. Deixa o exemplo. Exatamente. É dar o exemplo sempre. E também tem aquilo, né? Eu não quero que eu coma biscoito, eu não vou comprar biscoito pra dentro de casa. Se você tiver, quando você quer se aproximar de um hábito, o hábito tem que estar perto de você. Com certeza. Quando você quer se afastar do hábito, também não tem que ter. Não tem que ter chocolate, se eu não quero, né, que eles comam, é pra não ter em casa. Não adianta ter. Não adianta ter, exatamente. É aquele negócio de beber água. Tem que beber 2 litros de água por dia, mas eu não ando com uma garrafa de água comigo. É. Não vai funcionar. Não vai. Não vai funcionar. Não vai. Se não tem água aí na sua canequinha, à vontade. Que exemplo a gente dá, né? Se eu quero algo pro meu filho, eu tenho que fazer tão igual ou melhor do que ele. Porque a criança o tempo todo vai perguntar. Com certeza. Né? Não joga lixo no chão. Aí o pai vai lá, abre o vidro e joga. E joga, exatamente. Aí não faz sentido nenhum, né? A criança tá sendo espelho. Toda criança, né? Eu trabalhei em escola e a gente percebe isso assim. Cara, é nítido. Quando você vai chamar os pais para conversar, aquele comportamento daquela criança, você percebe na reunião... É fato. Ele ali só tá sendo espelho do que o pai e a mãe são. É. Agora, tem uma coisa em criança de alimentação que eu vi isso acontecer com muitos pacientes. Pai e mãe levar para supermercado. Ah. As crianças. Para escolher a frutinha. Isso é pra legal. Para escolher a verdura. Olha, eu vou falar, eu vou ser sincera. Por eu favor. Odeio supermercado. Quem vai é meu marido. Que anjo bom, né, gente? Vamos falar dele. Vamos falar dele. Você conheceu ele aonde, doutora? Conheci na faculdade. É médico também. Inclusive, fez a mesma coisa que eu. Mesma faculdade, mesma residência de clínica médica, mesma residência de cardiologia. É bom porque aí é sócio, tá ali. É isso, tamo junto, né? Em tudo. Literal. Na profissão, literal. Então, essa parte fica com ele da casa. Essa parte fica com ele. E ele leva as crianças. As crianças adoram. Leva, Gabriel. É verdade? E ensina eles. E quem é o mais interessado, assim, na escolher da frutinha, da verdura? Eu acho que é ela. A Giovana, ela viu? Acaba sendo, acho que pela idade também, 7 anos, né? Então acaba que ela tem mais... Curiosidade. Tem mais curiosidade, de pegar escolhe mesmo? Escolhe. O Miguel quer ficar no carrinho mesmo. Ele só quer bagunça. Movimento. Só quer bagunça. Ficar ali no carrinho, pegando as coisas, tirando as coisas. Você pega, quando vai ver, ele já tirou e botou de volta. Mas ela escolhe, assim, ou vai pela curiosidade? Ou você, assim, quando desde pequenininha já ia falar, não, isso daqui... Ensinava desde pequeno, né? Que aí vai entrando no lúdico, né? Sim. Que bonitinho. Muito legal. E ela escolhe direitinho hoje. Escolhe direitinho. Ah, que bonitinho. Escolhe melhor que você. Muito melhor. Eu não vou. E quando eu vou, quando eu arrisco, ele ainda fala, comprou tudo errado. E eles também, né? Ele fala, olha, com o papai também funciona. Com o papai você. É muito mais legal. Então...